Pessoal, hoje eu fui surpreendido aqui com um presente do Dr. Ajuricaba. Muito obrigado, Dr. Ajuricaba. Ele mesmo me presenteou com um smartphone. Ele comprou um iPhone novo e ele me presenteou com um iPhone dele. Olha aí, ó. Dr. Ajuricaba, Deus abençoe. Muito obrigado pelo presente, viu? Fiquei muito contente, muito feliz. Eu vou começar a usar esse smartphone aqui nos meus vídeos, divulgando aqui as promoções. Deus abençoe. Bem, quando a gente ganha um presente, a gente tem que ser grato, agradecer, né? E esse smartphone aqui foi um presente do Dr. Ajuricaba, onde irei divulgar as ofertas, muita coisa boa através dele. Eu tenho certeza que muitas pessoas irão acompanhar vídeos de altíssima qualidade. Olha aí, ó. É só fazer aqui a configuração, né? Bonitão, hein?